Cavaleiro Imóveis vai lhe ofertar agora 4 casas aqui no bairro de São José do Embaçaí. E antes disso, a gente quer te pedir para dar o like no vídeo, porque a Cavaleiro Imóveis precisa do seu like e da sua inscrição em nossos vídeos. Agora, as 4 casas são 4 duplex. 4 duplex com 2 suítes, é verdade, são 2 suítes. Cada uma das 4 casas tem 2 suítes. Tem também um acabamento bem fino, um acabamento bonito. Vocês vão ver que as casas estão zeradas. É só comprar e entrar. E ainda tem um espaço para você, do lado de trás da casa, embaixo da casa, construir uma churrasqueira, fazer uma piscininha. E olha, a casa, essas 4 casas são muito bem localizadas numa rua que dá de frente para a Pedra do Macaco e também a 300 metros da rodovia Amaral Peixoto, que dispensa apresentações. Então, vamos conhecer as casas. Eu fiz questão de descer, porque aqui nós estamos exatamente embaixo da casa. Pois é, tive que descer para pedir para você dar um like no vídeo, mas para te mostrar que olha só, olha o espaço que tem aqui embaixo para você construir uma edícula, uma adega, uma sala de vídeo, um escritório, uma sala de jogos, o que
você quiser. Uma área de lazer para você montar, aquela área gourmet, aquela churrasqueira, enfim, o que a sua imaginação permitir construir aqui, você poderá construir. E detalhe, tem espaço para você fazer uma piscina. Tem ou não tem? É óbvio que tem. Então, você já sabe, dá o like no vídeo e vamos continuar assistindo. Sabe o que eu estou olhando aqui? Eu estou observando a paisagem que você vai ter se você comprar esse imóvel para morar. Porque a gente está falando da Pedra do Macaco. Olha, a Pedra do Macaco é uma das pedras que os trilheiros mais procuram para fazer as suas trilhas. É uma das pedras, um dos destinos mais procurados. Vamos ver algumas imagens para vocês entenderem. Bom, então, olha só, você está pertinho da rodovia Amaral Peixoto, com condução para todos os bairros de Maricá, com condução para outros municípios também. E detalhe, o bairro de São José do Embaçaí é um bairro tradicionalmente conhecido como um bairro com um vasto comércio. Sim, tem todos os tipos de comércio aqui na região, tanto de um lado, que é o lado da montanha, como do lado da lagoa, que é o outro lado. É só você escolher qual lado que você quer explorar, porque a localização da casa é excelente. Então você não pode perder tempo, você tem que entrar em contato agora com os nossos números e falar com os nossos corretores, agende uma visita, venha conhecer essas quatro casas. Uma dessas poderá ser a casa que você vai viver com a sua família, com muita qualidade de vida, porque são 2 quartos com 2 suítes, a casa é duplex, a casa tem uma área externa muito boa, que você poderá construir uma churrasqueira, uma área gourmet, uma sala de vídeo, o que a sua imaginação desejar para dar conforto para você e para sua família. Entre em contato com a Cavaleiro Imóveis agora e converse com os nossos corretores. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, @cavaleiroimoveis. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook. E dê o like nesse vídeo se você gostou. A gente precisa do seu like. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber todas as notificações. E vem para Maricá, que é tudo de bom.